Beleza, pessoal? Ligado, tudo bem? mano. Eu sou o Nelson Assad, YouTube, meu. Do canal Imagina Eu sou Galco, meu. Vai ver aqui, e ó. Hoje eu vou mostrar vai estar ao ar o tão essa semana. Vídeo, tá na aí. Vai ver a propaganda. Bota o nome aqui, ó. Ar-condicionado caseiro. Outra fazenda ar-condicionado aí. Pessoal, eu faço isso aqui. Antes de eu dar início à explicação do ar-condicionado, eu gostaria de pedir para você se inscrever no meu canal e dar joinha no Valeu. Vídeo.